Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Mega 3 na sequência. Escorpião do dia 25 de março de 2017. Com um mau aspecto entre Saturno e Vênus, você está mais na sua, preferindo ouvir e observar a participar. Tudo bem, escorpiana, mas não vale ficar o sábado todo dentro de casa, hein? No amor, você também está mais tranquila. Na hora da paquera, capriche no visual e aposte em seu olhar sedutor. Nas amizades, ouça e dê conselhos.